Olá! É assim que nós dizemos. Olá, olá! Olá! Joana Gama, senhoras e senhores, uma salva de palmas. E vocês perguntam, porquê que a Joana Gama está cá? Não, porque... a primeira pergunta é, quem é a Joana Gama? Ok. A Joana Gama é esta pessoa, precisamente. Sou eu. Obrigada, muito obrigada. O que é que a Joana faz? Foi radialista? Sou radialista. É radialista. Sou radialista, sim. Tens de ter calma, E escreve num blog, Mãe é que Sabe. Sim, escreve num blog para mães que vocês não conhecem. É um caso redutor, o que eu estou a dizer, não? Não, porque, porque és muito mais do que isso. Sim, eu sou a melhor do mundo, no fundo é isso, mas agora é para além de ser radialista na Mega Hits, neste momento não estou a trabalhar, mas voltarei a trabalhar em outubro, apresento esporadicamente programas de televisão de alguma relevância, depois às vezes estou aqui também. És o Júlio Isidro da SIC Radical, não é? Sou um bocadinho Figueiras. Sou um bocadinho Figueiras. Ok. Sim. Mas sem... Eu gosto do Figueiras. E para além disso, escrevo coisas para mães. Portanto, faz todo o sentido eu estar aqui. Todo. E sabe, fui eu que te convidei porque ganhei um desafio. Qual foi o desafio? Acertei mais nos vencedores dos Oscars. Ganhei aos outros apresentadores do curto-circuito. E convidaste-me porque gostas de mim. Porque tu és fixe, gosto de ti. Estavas agora a dizer que nunca tivemos conversas muito sérias. Não tivemos, não, mas foi. Eu posso dizer. Mas quem é que te apresentou era o marido? Era isso que eu ia dizer. Era isso que eu ia dizer. Agora, é verdade. Toda a gente está a desligar, que eu estou a ver um programa de uma tipa que já se casou. Sim, é verdade. E já foi mãe. Eu sou muito jovem, mas as coisas acontecem. Que idade tens, Ana? Eu tenho 28. Tenho 28 anos, não parece? Que idade é que me davam já agora? Passem pelo Facebook, passem pelo Twitter. 28. Que idade é que davam aqui à Joana Gama? Era o que eu gostava de ser. Esse é o tema do programa. O prémio é. É eu sair mais cedo. Se acertarem, eu saio mais cedo. Tu apresentaste o meu marido, não é? Nós estávamos a atuar. Não, e eu só disse assim, olha, aquilo é o Frederico Pombás, olha aquilo. Não, não foi assim, eu vou dizer a foi, verdade. Foi. Não. Então lá, como é que foi? Pronto. Já não me lembro muito bem. A Rita fazia stand-up. Eu também, também, mas eu tinha graça. E estávamos as duas a atuar e não sei o quê, e de repente a Rita toda contente, toda pita aos saltos, está ali o Frederico não Pombares! Isso é estúpido, isso é mentira, eu, não foi assim. Quem é o Frederico Pombares? É o que escreveu o último a sair e escreveu, boa, está bem, vou lá falar com ele, pode ser que me dê trabalho. E foi? Claro. Eu não, eu fui muito mais soft. Deu trabalho. Deu trabalho. Não deu, que eu já perguntei sobre isso, eu não vinha cá hoje. E então, mandei-lhe uma mensagem no Facebook a dizer, não, aliás, adicionei-o só no Facebook. Sim. Se ele quisesse falar, falava. Claro, estás claro. A ver? Numa de reunir contactos. Like, e casámos e temos uma filha. Portanto, foi assim, foi olé, rápido. Foi rápida. Olé. E ele respondeu logo à mensagem. Não, foi passado uns meses porque era comprometido. E então, foi assim. E foi assim que começou a minha vida. Interrompeste uma relação? Não. Foi o amor. Claro, não havia relação nenhuma. Simplesmente foi o sentido de humor que nos uniu aos três. Uhum. Sim, é boa história. Foi bonito. É uma cruz que vais carregar para o resto da tua vida. Sim, é verdade. Eu perguntei-te qual era o tema que tu querias trazer ao programa. E sim, tu disseste que gostavas de falar da relação pais-filhos. Sim, porque, e vou explicar-te porquê, porque estou há um ano em casa, praticamente, a tomar conta da minha filha, e isso faz com que eu não tenha nada para falar. Não sei o que é que se passa no mundo, não faço a mínima ideia, não tenho piadas sobre a atualidade, não vejo videoclipes, sei quem é Nicki Minaj, mas mais do que isso, não vou muito mais longe. Vais levar uma boa injeção hoje. Hoje vou levar aqui uma pitalhada em mim. De vídeos de internet, notícias frescas. Mostrem-me o mundo. Mas antes de mais, vou dizer o tema. O tema foi a Joana que sugeriu, que é qual era o pior castigo que te podiam dar? O que vem muito naquela cena? Qual é o pais, pior castigo? Filhos. Sim, pais, filhos. Qual foi o pior castigo que te deram? A mim já me deram. A minha mãe deu-me castigos péssimos e é por isso que falamos muito bem hoje. Vocês depois podem vingar-se, não se esqueçam disso. Que é quando forem mais velhos, difícil, desaparecem. É? Ah, vou morar para a Inglaterra. Ah, não tenho telemóvel. Adeus. Ah, engravidei aos 16. Ah, adeus. Acontece. Não, no meu caso foi. Isto tem alguma graça, pelo menos para mim. Lá está, é a minha vida. Ia estrear a primeira série dos Jardins Proibidos. Oh, uau! Para lá, okay? Sim. E a Vera Colodzi, como vocês sabem, ou deviam saber, como é da TV, se calhar não, era a principal. Uhum. E ela nadava, fazia competições de natação. E não sabia mergulhar. Acho que a primeira vez que mergulhou lá na piscina de Oceânica de Paço de Arcos, aterrou com o focinho na corda. E a segunda vez também não correu bem. Então fizeram um casting para irem pessoas mergulhar pela Vera Colodzi. E eu queria ir, mas a minha mãe não me deixou porque eu tinha aula de EVT à mesma hora. Okay. E foi o pior castigo que me podia dar, porque eu queria ser uma estrela e não pude substituir a Vera Colodzi e fazer dupla da Vera Colodzi. Hoje serias. Rita Pereira, outra. Não, se calhar não. Talvez. Mas sabes ser atriz?
Houve tempos que sim, tirei um cursinho de teatro, mas depois apercebi-me que não ia ter dinheiro para comer, portanto decidi optar por uma vida mais estável. E agora mais uma boca alimentar. Aí está. Sim, senhora. Ainda dás mamar? Não é importante se calhar falar sobre isso. Não, se calhar não vos interessa, mas há seis meses que dás mamar, portanto... Há seis meses, há um ano. Há um ano que... E estamos mesmo a falar de dar mamar. Estamos mesmo a falar de dar mamar. Sim. E se quiserem falar sobre isso, tirar dúvidas sobre gravidez e amamentação, estejam à vontade. Caso sejam alguma amiga e tenha sido porquinha demasiado cedo, eu conto tudo aquilo que precisam de saber. Tens muitos conselhos a dar. Olha, gravidez na adolescência podia ter sido um ótimo tema para hoje. Também. Delicado, mas não. É o pior castigo. Sim, que pode ser alguma gravidez na adolescência. Pode ser uma gravidez, precisamente. Olha, se achas que outro castigo que podiam, que era chato. Ah! É outro, sim. Eu não como peixe nem nada que venha do mar, odeio. Tenho fobia a peixe, não sei bem explicar porquê. Mas consegues tocar em peixe? Não, primeiro, não se toca peixe. Não é? É estúpido toca tocar peixe. Tu não tocas no peixe? Não. Peixe não é um instrumento sopro, Rita. Nós chamas o besugo? Eu não. E parece que estamos a entrar. Tenho que limpar isto. Já entramos. Muito porco. É muito porco. Lobisomens. Não, mas tenho nojo de peixe. Tenho nojo. Não como peixe desde os meus 4 anos. Não concebo peixe enquanto comida. E tenho de dar à minha filha peixe, não é? E é horrível porque não sei quando é que está quente. Está quente, deixa ver se está quente. Não dou. Se tiver a escaldar, a miúda come na mesma que se lixa. O pior castigo é obrigarem-me a comer peixe. Se fosses para a prisão. Preferia... O pior na prisão seria darem de peixe. Sim, ser, não comia, ser douradinhos. Não comia. Preferia alimentar-me dos meus próprios. Dos próprios quê? Dos seus próprios mamas, calhar. Sim, não é? Talvez amamentar-me a mim própria para comer peixe. Sim. Convinha, que é possível com a elasticidade da questão. É na altura, sim, pronto, amamentas. Mas, sim, sempre. Se, pensem que sempre forem para a prisão, convém que estejam a amamentar. É uma coisa, sim, que chegámos aqui à conclusão em 5 minutos de programa. Ficou bem, olha, se vais cometer um crime, tenta engravidar primeiro. Sim, eu acho que... Tem a filhota. Portanto, garotada, já sabem. Eu gosto de pensar que as pessoas que sabem o que é ERC não estão a ver este programa. E que digo, estou a incentivar a gravidez para depois ir a empresas e se amamentarem elas próprias. Isto é que é entretenimento. Para quem não gosta de peixe, atenção, isto é só para, isto tudo começou, para as pessoas que não gostam de peixe. Engravidem de um peixe e fica tudo resolvido. Isto se calhar está muito fora, Rita. Estamos a entrar no surrealismo, não é? Rita, queres saber qual é o meu pior castigo? Um dia eu vou-te explicar. Eu não sei de que filme é que isto é, mas eu acho que é daqueles filmes muito maus, tipo do Fast and Furious. Sim. Houve uma altura na minha vida em que eu ia ao cinema com mais um grupo de amigos e era obrigada a ver esse tipo de filmes. Sim, okay? Mas sabe, teres um namorado e eras obrigada a ver esse tipo era de filmes. Não. Não? Tá. Sim, pois. Era tudo em grupo. Sim. E acho que fui ver um desses filmes. E havia um castigo, que é pôr um rato, eu odeio ratos, portanto tenho fobia, qualquer castigo que envolva ratos... É, para mim é o pior castigo. Okay. Mas há uma cena que é, põe-se um rato e um taparware, odeio taparware, é uma coisa que eu não gosto, mas... Mas dizes taparware bem, não é tamparware, sim. Põe-se o taparware em cima do rato e ele, com falta de ar, começa a comer a barriga. Isso seria um péssimo castigo. Isto não é castigo, é tortura. Isso é muito estúpido. Imagina, se eu tenho alguma informação... Mas se eu tenho alguma informação que querem que eu dê, tipo, sei lá... Sobre ratos ou taparueres. Mas não sei, percebo, mas tinham de comprar um rato para te fazer isso. Sim, mas e pode... Comprava um rato para matar o rato? Pessoas más que querem sacar alguma coisa de mim. Tristeza. Isto era, se calhar, se eu fosse uma terrorista, assim, se calhar. Não faz sentido. Outro castigo. Passa tudo muito por ratos. Passa só por ratos? Mas tu viveste num sítio onde convives com ratos diariamente? Não, um dia tinha uma cabana com uma amiga minha. E... Eu sabia que ela dava por outro lado. Eu sempre soube. Uma Espera, cabana com uma não, amiga. Era garota. Íamos ler banda desenhada. Brincar às mães e às cabana. Mães. Não. E tínhamos um balde de água para lavar. O quê? Não sei. Sim. Na verdade, não sei. Nunca chegámos a lavar nada naquele balde. Mas era supostamente para a cara e para... Sim, para passar uma aguinha. Exato. E um dia estava lá, nós despejámos o balde e estava lá um rato. Morto de doce. Não, sabes que foi a desvanecer-se de uma realidade bonita que eu tinha, que era a cabana, a minha amiga, a banda desenhada. Não há nada de bate-chapa aqui, parem com essa, ok? Era garota, não é? Então, mas aí era que eles acontecem. É assim? Mas não havia nada. Eu nunca ouvi uma lésbica a dizer, não, eu só soube ontem. Não, isto eu acordei,
Eu acordei agora e a pessoa deixa-me variar um bocadinho. Eu gosto mesmo tanto de peixe que vou para este lado. Não, isso era fixe, criar uma rubrica às pessoas que hoje saíram do armário, mas tinha uma cena super atual. Era um problema de atualidade. Sim, acordei. Só relativamente. Hoje apetece-me uma funguinha. Hoje apetece-me uma funguinha. Apetece-te. Não, mas não, a maior parte das pessoas sabe quando nasceu. Oh, um bocadinho mais tarde, quando nasceu, não sabe grande coisa. Mas acho que um bom indício é nós começarmos a mamar nas mamas das nossas mães e gostarmos. Acho que pode ser um bom sintoma. Achas? Eu acho que não sim. Não sei, se cá estás. Por isso é que estás a dar de mamar. Sim, olho para a minha filha e ela está a mamar e pensa: tu estás a gostar de tanta maneira, não sei o que é que tu queres. Pô, Trumps, anda! Vamos assim já! Trumps é, para quem não é de Lisboa, é uma discoteca homossexual e bi de Lisboa. Tudo. Que por acaso tem boa música. De um lado das pistas, do outro lado não consigo. Não é nesse que há um quarto escuro? Nunca fui, mas podes falar-me, também tinha um balde, não, Rita. Não sei, não faço ideia. Tinha um balde lá, onde que nós usávamos para limpar. Não, estou brincando. Já sei, olha, o que é que nós vamos ter cá hoje? Vamos ter novidades de LG. Uau! Boa! Vamos ter as Marias Cheias de Graça, que nós já fizemos stand-up com elas. A com Tânia duas Barbosa, delas, com a Tânia Barbosa e vamos ter a outra... Joana Machado. A Joana Machado nunca fiz. Só que seja, com a Joana Machado. Olha, não temos os números, vamos dizer. E o Romão, claro, vamos ter o nosso Bad Wolf. Nosso Romãozinho, conheces também o Romão. Conheço já. Muito bem o Romão, o maior fã de Metallica de Portugal. Oh, isso, PlayStation. Os jogos. Pode ser. As cenas dele, estás a ver? Sim. Coisas e mais, vamos dizer o número? Vamos dizer o número. Tu gostas dessa parte, não gostas? Adoro. Então vá, diz lá. Subam. Não sei, diz lá, não, diz lá. É o 21 4344 4344 8. Por que não põe aqui? Põe o número, não sei o número. 8852 2134 8852 2134 3. Ai pá, meu Deus do céu. Está aqui em baixo, olha, está aqui. Acho que a Rita está a dar uma 21443 4852 e 21443 4847 847. Sim, aqui é. 21443487. Assim e aqui o outro é 852. Por acaso está ocupado, mandou mensagem para o outro. 52, aí está. Exato.